É, também descer um pouquinho antes do Lucas logar. O Lucas logou. Apareceu lá, Lucas logou. Aí eu queria descer. Ah, foram 5 dias completos. Doze por cento do dia aqui. É o que faltou de sangue do dano. Só que eu ainda não tô com o level certo e também eu não. Eu errei um pouquinho minha rotação ali. Tem 430 e tá com meld ainda. Pelo menos as de matéria 6. Acho. Dragão, no meu caso, os golpes em si eu sei que tô usando. Os golpes em si eu tenho quase certeza que tô usando certo. O problema é só a hora, a hora e a ordem de alguns golpes de OCD e buffs. Tem que analisar lá o que é melhor ativar na o que é primeiro, sabe? Sou o Clear só. O Titano, na minha opinião, realmente aparenta ser isso mesmo. Eu não vi o Inocência ainda. Ele lançou o do Inocência hoje. Eu vi o vídeo lá. Mas não assisti. Bom, deixa eu fazer uma dungeon aqui. Thank you.
perto da entrada da cidade onde a gente compra o fundo de moeda. Mandar uma mensagem ali pro Simão. Aproveita, Simão. Aproveita quando você pode. Você não quer ser carregado nas roletas. Aproveita quando pode, ainda que o Rio aqui é o cara da vez. Nos chefes. Esse monte não liberou ainda. Você não pegou 80? Eu não, também peguei e eu não liberei. Não, mas eu acho que ele já fechou a história. Depois que fechou a história, você precisa fazer uma das duas. Não, ele não pegou 80, ele pegou 79. O telefone, então, tipo, cara, quebrou esse telefone. Faltou o DPS não aceitar agora. Ih, a tua ali. E aí, Jodinho? Oh, pior que é o Lucas, ó. Olha lá, é anime. É um DPS que bate agora, pelo menos. Ele já tá correndo. Uma coisa.
Aí eu fiz isso já. Oi. Poderia te dar mais dano aí, a baleia grande? Ele tinha liberado a roleta, é, porque não tinha feito ainda as duas anjos. Eu não tinha liberado a roleta, sabe? Deixa eu colocar o descalço um pouquinho pra. Ele não tava reparando que não tava batendo em área não. Ele não tava? Ok.
boa noite pra ele. É, boa sorte. Não sei antes, mas agora eu vi que vai no golpe em área. Olha essa banzinha que tá no banco. Os bichos aí me sentem como se fosse um Laelafel, eu me senti meio humilhado. Não, com o mó gigante, velho. Sim, né? Eu faço a gente quebra o pescoço pra dar pra cima. Vai ter mais um fogo depois disso ou já é só o do chefe? Vamos usar o batalha de caminhão.
Esse bicho tá com versão plantificada. Parabéns. Valeu pra ponteira. Pode voar em cima então. Agora, volta. Só quantos ataques que ele faz? Nós vamos fazer moeda. Não adianta, vai falar de por aí.
Tá vivo. Não, pela conversa. O Wade Brett vai acabar salvando o jogo. Aí o Wade Brett vocês dois se tornaram um. O padrão é. Ele é desligado também. Ele é desligado também. Morre tanto, mano. Eu vou lá que comprar fora do caramba. Eu acho que tinha o pé de Kel, se não me engano. Acho que nem o Kel foi dado contra o Rosteiro. O Kel funcionou alguma coisa mais importante, né? Quando alguém mandou no chat. Depende. Tem algumas pessoas aí que gostam de mudar as neiras mesmo. Os amigos errados também. É que não precisa ser amigo pra mandar tel. Pessoal ali a fora aqui, né? Sim, é uma da hora já. Faz tempo que tá fazendo. Eu recebi a Annie, só que eu recebi. Eu lembro disso, podia falar contigo ali no particular, não dava. Quando eu vou em Lince, o máximo que eu vejo é eles mandando no sei lá. Nossa, a letra em branco. Tem my name? Não, eu falei que eu não tinha passado ainda. Eu fiz o outro lá que é o a versão mais tecnológica lá do Alex. Ainda veio o título ainda, Guardian Force. Aí.
pegar essa também ou não? Tirou meu velocidade, mas não perde nada. Aquela. Tá levando tudo? Uma é da hora do que outra. Liberou a DG aí, Lucas? Ou tá pra liberar ainda? Tá pra liberar, né? Mas daqui a pouco eu vou ter que parar pra ir. Pra ir? Cortar o cabelo. Cortar o cabelo. É, cara, para depois. Depois das 11. Marcado o horário. Não, mano. Caramba. Quero saber como é que eu vou ali. Vou pegar o último ventinho que falta, eu acho que já. Depois que pega a vento. Vamos ver esses DPS que ele linkou ali. Ah, é DPS de coisa baixa. Não me interessa.
um caminho que vai ali. Safadinho, tá escondido. Pronto, agora o ar. Olha que beleza.